Olá meus amigos programadores e programadoras, tudo bem com vocês? Aqui fala Wagner Gaspar do canal Programe Seu Futuro. E vamos a mais algumas dicas. Vamos trabalhar hoje com arquivo texto. Como produzir ou como ler e escrever informações em arquivo texto com a linguagem de programação C. Então, para que nós possamos apresentar de forma bem consistente como manipular arquivos, eu vou criar um tipo de dado para a gente inserir alguns desses dados em um vetor e depois, então, escrever essas informações num arquivo texto, que a gente consiga, então, abrir e ler essas informações. Então, eu estou aqui criando typedef struct, eu vou criar um tipo de dado pessoa, eu estou chamando aqui de pessoa, você poderia dar o nome que você achar melhor, e o que esse tipo de dado pessoa vai possuir como característica ou como atributos. Eu vou colocar aqui um nome, que é um vetor de caracteres, com no máximo 50 letras. Vou colocar um int para idade e vou colocar um outro caractere para sexo. Feito isso, então, para facilitar o manuseio dessas informações, eu vou criar um vetor global. Qual o tipo desse vetor? Pessoa, o tipo que eu acabei de criar, e eu vou dar um nome para esse vetor de lista. Então, nós temos agora um vetor global de tamanho 10, chamado lista. Eu vou criar um inteiro para facilitar as comparações. Eu vou criar um inteiro chamado tam com o valor 10. O que significa esse valor 10? É o tamanho do meu vetor. Eu poderia, inclusive, inverter. Eu vou fazer isso aqui. Colocar o vetor aqui embaixo e aí eu já não coloco 10 aqui, coloco tam. Então, esse nosso vetor tem tamanho 10. E eu vou criar um outro inteiro que vai ser que vai representar a quantidade de pessoas inseridas nesse vetor. Então, inicialmente, quantas pessoas eu tenho na minha lista? 0. Então, esse quant começa com 0. Ok, feito isso, eu vou fazer aqui, então, uma função para cadastrar pessoas. Como o meu vetor é global, eu não preciso receber nenhuma informação como parâmetro. A única coisa que eu preciso verificar é: existe espaço disponível no meu vetor? E aí, como que eu verifico isso? Basta verificar se a quantidade de pessoas cadastradas no vetor é menor que o tamanho do vetor. Faltou um sinal de igual aqui. Então, se a quantidade de pessoas cadastradas for menor que o tamanho do vetor, significa, então, que eu tenho espaço e eu posso cadastrar pessoas. Se não, o meu vetor está cheio. Eu vou colocar aqui uma mensagem de erro e vou dizer que o vetor está cheio. Vou saltar a linha. E aí, então, o que eu retorno? Eu vou retornar zero. Esse zero vai indicar, então, que não foi possível cadastrar a pessoa. Agora, se existe espaço no vetor, então eu vou criar a minha variável pessoa, que eu vou chamar de p, e em seguida eu vou pedir as informações para o usuário, começando com nome, e aí eu vou, então, utilizar a já conhecida função fgets para ler o nome, e o primeiro parâmetro que a nossa função fgets recebe é aonde eu vou salvar o nome lido. Eu vou salvar no nome da minha variável p, que é do tipo pessoa, ponto nome, porque é o nome que eu estou pedindo para o usuário. Qual o tamanho máximo desse nome? 50 caracteres. De onde esse nome será lido? Do teclado. Como que eu digo que é do teclado? stdin, que é a entrada padrão do computador. Ok, por que eu não utilizei o scanf? Posso utilizar o scanf aqui? Até posso, mas lembrando que ler strings, o nome é uma string, é uma cadeia de caracteres. Ler string com o scanf tem dois problemas. O primeiro problema é que ele só vai ler até o primeiro espaço. Então, se o usuário digitar, por exemplo, um nome composto, Wagner Gaspar, ele só vai ler Wagner até encontrar o primeiro espaço. Este é o primeiro problema. E nós não queremos isso, nós queremos que todo o nome seja lido. Segundo problema do scanf, percebam que o tamanho do meu vetor nome é de 50 caracteres. Se porventura o usuário pressionar aqui uma tecla e digitar 300 caracteres, os 300 caracteres serão lidos e serão colocados aqui. Então, 250 posições de memória serão sobrescritas e eu poderei perder informações. Então, é mais interessante utilizarmos o fgets. Nós dizemos no primeiro parâmetro onde nós iremos salvar essa informação, nós dizemos a quantidade máxima que deve ser lido, e se o usuário digitar mais de 50, o restante vai ser perdido. Apenas 50 caracteres serão colocados nessa nossa variável nome. E por fim eu digo de onde será lida essa informação, do teclado. Ok, feito isso então, eu vou pedir agora para o usuário digitar a idade e o sexo. Digite idade e sexo, M ou F. Então eu vou esperar apenas uma letra. E aqui eu posso utilizar normalmente o scanf para ler um inteiro, espaço e um caractere. Onde que eu vou salvar essas informações? Normal, como nós aprendemos no scanf. E comercial, o nome da nossa variável, ponto, quem que eu vou ler primeiro? A idade, vírgula, e comercial, o nome da nossa variável, ponto, sexo, que é o caractere que vem em seguida. Feito isso, eu já li nome, idade e sexo. Terminei? Não, eu apenas criei a nossa variável pessoa e li as informações. Agora eu preciso salvar esta variável, esta pessoa, na nossa lista de pessoas, no nosso vetor. Como que eu faço isso? O nosso vetor em uma determinada posição. Qual posição? Quant, que inicia com 0, recebe a nossa pessoa. Feito isso, eu preciso incrementar quant em uma unidade. Por quê? Quant representa duas informações. A primeira, a quantidade de pessoas que eu tenho na lista. Então agora eu tenho uma pessoa. E, ao mesmo tempo, ele também representa qual o próximo índice do vetor, onde eu irei inserir a próxima pessoa, que é no índice 1. Então, percebam que quant aqui é extremamente importante. Eu não posso esquecer de incrementar ele em uma unidade. Por fim, para terminar a nossa função, return 1. Então, se a nossa função retornar 0, significa que o vetor está cheio e eu não consegui cadastrar uma nova pessoa. Caso contrário, se retornar 1, então o cadastro foi realizado com sucesso. Tem apenas um pequeno detalhe para ela funcionar corretamente. Lá na nossa função main, eu irei construir um menu usando o switch case para apresentar algumas opções para o usuário. Por exemplo, se o usuário digitar 1, eu vou chamar cadastrar pessoa. Se o usuário digitar 2, eu irei imprimir o nosso vetor. Só que quando o usuário digita, por exemplo, o número 1 e pressiona Enter, eu tenho no buffer do teclado o número 1 e o Enter. Quando ele pega o número 1 para verificar qual a opção que o usuário digitou e chama cadastrar pessoa, o Enter ainda está no buffer do teclado. Então, quando eu pedir o nome e ele for ler uma string, o fgets vai olhar para o buffer do teclado e vai perguntar: tem alguém no buffer do teclado? Sim, tem um enter lá sobrando. Ele vai pegar o enter e vai colocar como sendo o nome. Então, nós precisamos limpar o buffer do teclado. Como nós fazemos isso? De uma forma muito simples, nós podemos utilizar o scanf, nós iremos ler um caractere, qual caractere? Qualquer um. Como que eu digo? Como que eu expresso que pode ser qualquer caractere? Com um asterisco. Então, qualquer caractere que estiver no buffer do teclado será removido. Isso, então, vai impedir que ele leia um Enter e coloque como nome do usuário. Ok? Finalizamos a nossa função cadastrar pessoa. Vamos fazer agora um procedimento para imprimir o nosso vetor. Novamente, como o nosso vetor é global, eu não preciso me preocupar em passar nenhum parâmetro, porque qualquer função ou procedimento tem acesso à nossa lista, ao nosso vetor. Como é um vetor, nós precisamos de um para, um comando de repetição, que vai iniciar em 0 e vai até, lembrando, não vai até tan, porque tan é o tamanho do vetor, 10. No entanto, e se eu tiver apenas duas pessoas no vetor? Então, eu não posso imprimir o vetor inteiro, eu vou imprimir apenas a quantidade de pessoas cadastradas. E o incremento é de 1 em 1. Feito isso, então, nós vamos imprimir o nosso vetor. Nome, %s, de onde virá esse nome? Da nossa lista, que é um vetor, na posição i, ponto, nome. Na sequência, vou colocar agora as duas informações aqui dentro. Então, idade será um número inteiro. Vou colocar uma tabulação, /t, sexo, que é apenas um caractere, e em seguida vou saltar duas linhas. Então, primeiro a idade virá do nosso vetor na posição i, ponto, idade. E sexo virá do nosso vetor lista na posição i, ponto, sexo. Ok, isso é suficiente para imprimir todo o nosso vetor. Vamos criar agora um rápido menu aqui no main, para verificar se tudo está funcionando, e já já nós partimos então para a parte de arquivos. Vou criar aqui uma variável do tipo inteiro para ler a opção que o usuário vai digitar. Como eu vou fazer um menu, eu vou precisar de um do while. E aí o que eu vou colocar aqui nesse while? Enquanto essa variável op for diferente de 0. Por que 0? 0 é a opção que eu vou colocar para o usuário sair. Então, printf, vou iniciar saltando uma linha. Opção 1, cadastrar. Então, vou saltar outra linha. Opção 2, imprimir. Vou saltar outra linha. E aí, vou colocar a opção 0, sair. Vou ler o que o usuário vai digitar. Será um número inteiro, então, %d, normalmente, como já fazemos com scanf. E onde que eu vou salvar esta informação? Na minha variável op. Feito isso agora, nós podemos utilizar um switch case. Poderia ser um if? Poderia. Mas para menu, um switch case atende muito bem, porque as nossas opções ficam bem alinhadas, uma embaixo da outra. Então é mais fácil identificar cada uma. Se o usuário digitar a opção 0, significa que ele quer sair. Então eu vou só colocar aqui um tchau, saltando uma linha. Não podemos esquecer do break, senão ele vai fazer o case seguinte. Então, case 0, ele quer sair. Case 1, cadastrar pessoa. Novamente, não podemos esquecer do break. Case 2, nós queremos, então, imprimir o nosso vetor, sem esquecer do break. E, por fim, vamos colocar aqui um default, porque se ele digitar algum número inválido, nós vamos informar, então, para ele que esta opção é inválida. Como o nosso switch case está dentro de um do while, isso aqui, então, vai ficar sendo repetido até que o usuário digite 0, que é a opção que eu escolhi para sair. Então, enquanto a opção escolhida pelo usuário for diferente de 0, isso aqui vai ficar sendo executado. Se eu não esqueci de nenhum detalhe, nós já poderemos então imprimir pessoa cadastrar pessoas e imprimir vetor. Vamos verificar se tudo está funcionando. Bom, apresentou um erro aqui, eu vou exibir a minha barra de logs, eu fechei para aproveitar melhor a tela, então basta eu vir em View, Logs. Bom pessoal, percebam o erro que ele está me dando aqui. Variável modificada, variável lista, lista é o nosso vetor. Por algum motivo ele não está aceitando esta inicialização que eu fiz, com a variável tam, recebendo o valor 10 e então inicializando. Não tem problema, eu coloco diretamente o valor 10 aqui. Feito isso, então, ele vai funcionar. Então percebam, eu vou agora testar apenas para verificar se o cadastro e a impressão está correto. Vamos então cadastrar uma pessoa. Então, idade e sexo, eu aqui estou no auge dos meus 18 anos. Então, ok, aparentemente o cadastro foi realizado com sucesso. Vamos verificar a impressão. Então, eu tenho apenas uma pessoa, Wagner Gaspar, idade 18, sexo masculino. Ok, saí. Vamos agora na parte principal. Nós queremos, então, salvar estas informações, essa nossa lista de pessoas, em um arquivo. Como que nós fazemos isso? Vou criar aqui um procedimento, salvar em arquivo. Como as nossas variáveis são globais, eu não preciso passar nenhuma informação como parâmetro, e aí, para salvar o primeiro detalhe, nós precisamos então de uma variável do tipo file. Perceba que o nome todo é em letras maiúsculas, file. E aí eu coloco asterisco e o nome que eu vou dar para essa variável, arquivo. Antes de continuar, vamos entender isto aqui. Aqui eu simplesmente estou criando uma variável, muito semelhante como se fosse int num. Qual o nome da minha variável? Num, tipo int, para números inteiros. Qual o nome da minha variável? Arc, qual tipo? File. File é um tipo aqui para nós. Mas para que então esse asterisco? Se você já estudou ponteiros, você de cara deve ter reconhecido. Este arc é uma variável do tipo ponteiro. O que significa isso? Não se preocupe, você não precisa entender de ponteiros para trabalhar com arquivos. Mas é bom conhecermos e termos ao menos uma ideia do que estamos fazendo. Esta variável, quando nós criamos uma variável do tipo inteiro, o que é que ela armazena? Um número inteiro. Quando nós criamos uma variável do tipo float, o que é que ela armazena? Um número real. Quando nós criamos uma variável do tipo file, com esse asterisco, ela não armazena um arquivo, ela armazena um endereço de memória onde o nosso arquivo estará. Então, esse asterisco simplesmente significa isto. A nossa variável arc é um apontador. Se nós imprimirmos na tela o conteúdo desta variável, é um endereço de memória. Dito isso, vamos continuar então. O que esta nossa variável arc receberá? Nós iremos utilizar aqui agora uma biblioteca, uma função da biblioteca padrão C, fopen. E o que esse fopen faz? O f é de file, arquivo, e o open, para quem aí conhece um pouco de inglês, é abrir. Então, abrir um arquivo. E essa função, abrir um arquivo, ela recebe dois parâmetros. O primeiro é o nome do arquivo que eu quero abrir. Eu vou chamar aqui o arquivo de lista.txt. Então, o primeiro parâmetro é o nome do arquivo que eu quero abrir. O segundo parâmetro é, eu quero abrir esse arquivo para fazer o quê? Para ler ou para escrever? E aí, é um único caractere que eu vou colocar aqui, para representar se eu quero ler ou se eu quero escrever. Existem outras opções, mas eu vou apresentar apenas essas duas. Se eu coloco um W, W representa write em inglês, então eu vou escrever. Se eu coloco o R é a abreviação de read, ler. Então aqui, como nós vamos salvar no arquivo, eu quero abrir o arquivo para write, escrever neste arquivo. Feito isso, então, nós já teremos na nossa variável arc um endereço apontador para um arquivo. Alguns problemas podem acontecer e talvez nem sempre será possível abrir esse arquivo. E aí você vai se perguntar, mas e se o meu arquivo lista não existir? Não se preocupe. Se o arquivo lista existe, o W apaga tudo que está nesse arquivo e recria ele. Se ele não existe, esta função vai criar esse arquivo e vai abrir e enviar um endereço para a nossa variável. Mas, caso ocorra algum problema, é sempre bom nós verificarmos se o arquivo foi aberto com sucesso. Então, eu posso aqui dentro deste if verificar if arc. Ah, mas isso aqui é suficiente? Sim. Por quê? Porque se não for possível criar ou abrir este nosso arquivo, o arc vai possuir o valor null, que representa nulo. Então o if já vai identificar se arc for null, é a mesma coisa que falso. Então ele vai vir para o nosso else. E aqui então eu posso imprimir uma mensagem para o usuário de erro e dizer: não foi possível abrir o arquivo. É sempre interessante verificar isso aqui, porque caso ocorra algum erro, você vai saber exatamente aonde foi que aconteceu o erro. Agora, se conseguimos abrir o arquivo com sucesso, então nós vamos escrever as pessoas no nosso arquivo. Nós temos um vetor, certo? Então, nós vamos utilizar um para escrever estas informações no arquivo. São várias pessoas. Para normal, para percorrer o arquivo. Então, o i começando em 0 e indo até menor que a quantidade de pessoas cadastradas, incrementando de 1 em 1. Feito isso, então, agora eu quero pegar essa variável na minha lista na posição i, essas informações e escrever no arquivo. Como que eu faço isso? É uma forma muito simples. Nós já estamos acostumados com o printf. Se eu quisesse imprimir um número inteiro na tela, como que eu faria isso? %d para indicar que é um número inteiro. E aí então eu poderia pegar um elemento da nossa lista na posição i, ponto idade, por exemplo. Isso aqui vai imprimir a idade na tela. Imagine agora que eu não quero imprimir na tela, eu quero imprimir no arquivo. Então, nós temos a função de arquivo para fazer essa impressão, essa escrita no arquivo, que é fprintf. Então, percebam que nós recebemos aqui uma lista de parâmetros. O CodeBlocks já mostra aqui para a gente. Então, o primeiro é um ponteiro para um file, para um arquivo, aonde eu quero escrever essas informações. Quem é o nosso arquivo? Nossa variável arc. Feito isso, eu preciso dizer qual tipo de informação. É esta informação aqui. Então, a primeira informação que eu quero escrever é um nome. Então, como que eu digo que vai ser uma string? %s. É em seguida de onde esse nome virá. Então, virá da nossa lista na posição i, ponto, nome. Então, percebam que é muito semelhante ao print que nós já estamos acostumados. O que que acrescenta de informação? Que aqui nós precisamos passar, então, o ponteiro para um arquivo. O arquivo onde eu quero escrever esta informação. Eu quero escrever também, eu vou retirar essa linha daqui, enquanto eu não esqueço. Eu quero escrever também a idade. Posso fazer da mesma forma, fprintf. Quero escrever neste arquivo. Qual informação eu vou escrever agora? Um número inteiro. De onde esse número inteiro virá? Do nosso vetor na posição i, ponto, idade. E eu quero escrever também um caractere. Então, novamente, neste arquivo, quero escrever agora %c é um caractere, de onde ele virá da nossa lista na posição i ponto sexo. Isso aqui, então, finaliza a nossa escrita em arquivo. E aí, lembrando uma coisa extremamente importante, eu abri o arquivo, terminei aqui abaixo do for, eu vou fechar o meu arquivo. Então, se o fopen abre o meu arquivo, eu vou usar agora o fclose para fechar esse nosso arquivo. Se você não fechar o seu arquivo, pode gerar problema de arquivo corrompido. Então, sempre que você abre um arquivo, trabalha em um arquivo, ao final, feche o seu arquivo. Ah, existem outras opções para escrever em arquivo? Eu gosto muito deste fprintf porque eu consigo escrever string, números inteiros, números reais, caracteres, então ele é muito flexível, assim como o printf para a tela. Só que sim, existem outras. Eu posso utilizar, por exemplo, o fputc. Perceba, o fputc, ele recebe um caractere e o arquivo onde eu vou escrever esse caractere. Eu posso utilizar o fputs. O put, para quem conhece inglês, é colocar. Então, este fputs, ele recebe um vetor de caracteres, ou seja, uma string, e o arquivo onde será escrito. Pode utilizar eles sem nenhum problema. Aqui nós teríamos que fazer algumas alterações, mas eu vou deixar desta forma para vocês perceberem como que vai ser gerado o nosso arquivo. Perceba, eu estou escrevendo apenas a string, %s, não tem nenhum espaço, nenhuma tabulação, assim como o inteiro e o caractere. Agora eu vou então chamar este nosso procedimento no main, para verificar então se tudo está correto. Eu vou incluir aqui uma opção 3, salvar em arquivo, e vou acrescentar agora o nosso case 3 para salvar em arquivo. Feito isso, break, não podemos esquecer do break. E agora eu vou testar novamente se tudo vai funcionar corretamente. Aonde esse arquivo será salvo? Perceba que quando eu indico aqui o nome do meu arquivo, eu poderia ter aqui um diretório, c:// documentos, poderia incluir um diretório. Quando eu não incluo um diretório, quando eu simplesmente coloco o nome do arquivo, onde esse arquivo é criado? Ele é criado dentro da pasta do nosso projeto, o projeto que nós criamos aqui no CodeBlocks. Então percebam, eu estou aqui dentro do meu projeto, arquivo, texto, vídeo, tenho aqui o meu arquivo main, não tem nenhum arquivo de texto. Então, se tudo estiver funcionando corretamente, daqui a pouquinho nós teremos um arquivo de texto aqui. Vamos testar o nosso programa agora. Ok. Então, eu vou simular novamente o cadastro aqui de algumas pessoas e verificar se o cadastro, se o salvamento em arquivo está funcionando corretamente. André, 25 anos, masculino. Vou cadastrar um segundo. Amanda Galvão, 35 anos, feminino. Então, eu vou imprimir o nosso vetor. Perceba que nós temos dois registros, duas pessoas em nosso vetor. Agora, eu vou escolher a opção 3 para salvar. Ok, não deu nenhum erro, vou escolher a opção 0 para sair. Vamos verificar agora se o arquivo foi criado corretamente. Perceba que agora existe aqui um arquivo chamado lista.txt. Vamos abrir este arquivo. Perceba, nós temos o André, e aqui que eu quero chamar a atenção de vocês. Nós temos o primeiro cadastro, que é o André, 25 anos, masculinos. Em seguida, Amanda Galvão, 35 anos, feminino. Perceba que as informações da Amanda ficaram grudadas com as informações do André. E aí, por que que isso ocorreu? Vamos voltar no nosso código. Por que que isso ocorreu? por um motivo muito simples. Eu escrevi uma string, André. Então, ele escreveu a string, por padrão, na string, ele sempre salta uma linha. Em seguida, eu mandei escrever um número inteiro, depois um caractere. Foi exatamente o que ele fez, escreveu um número inteiro, depois um caractere. Voltou, o i foi para 1. Quem era o registro 1? A Amanda. Escreveu a string, o nome dela, saltou uma linha, escreveu um número inteiro que representa a idade e um caractere. Ah, e se eu quiser colocar essas informações uma abaixo da outra, cada um em uma linha, da mesma forma como se nós estivéssemos imprimindo na tela. Então, eu vou escrever o nome, ele já vai saltar uma linha. Eu vou escrever a idade e em seguida eu quero que ele salte uma linha. Eu vou escrever um caractere, em seguida eu quero que ele salte uma linha. Então, todas as coisas que eu posso fazer no printf para imprimir, eu também posso fazer com o fprintf para escrever no arquivo. Porém, importante, quando eu for ler do arquivo, eu não vou ler simplesmente um número, eu preciso ler esta quebra de linha também. Ok, vamos agora rodar o nosso programa novamente para ver a diferença lá no arquivo que será gerado. Então, novamente, eu vou fazer um cadastro aqui. Amadeu Teixeira, 78 anos, masculino. Maria Goretti, 25 anos, feminino. Ok, então nós temos dois cadastros no nosso vetor. Vou salvar em arquivo. Vamos ver agora como está o nosso arquivo. Então, como eu mencionei, quando o arquivo já existe, ele recria o arquivo. Perceba que agora eu tenho cada informação em uma linha. E agora que eu observei que eu escrevi Aria e não Maria, né? Enfim. Perceba que o nome ficou numa linha, a idade ficou em outra linha, o sexo ficou em outra linha, cada informação ficou em uma linha. Então, se você vai abrir esse arquivo para você ler, para você visualmente avaliar o conteúdo, quanto mais formatado ele tiver, mais fácil para você entender o que está escrito aqui, ok? Agora, então, vamos voltar lá para o nosso código e vamos então fazer o processo de leitura do nosso arquivo. Aqui eu escrevi no arquivo. Como muita coisa vai ser semelhante, eu vou copiar esse trecho de código e vou colar aqui embaixo, mas faça isso com muita atenção porque a maioria dos erros são gerados nesse processo de Ctrl+C, Ctrl+V. Então aqui agora eu vou ler do arquivo. Posso utilizar o mesmo nome, não tem problema. Aqui tem que ser o mesmo nome, porque se ele não encontrar o arquivo, a gente não consegue ler. Eu preciso alterar, eu não quero mais escrever no arquivo, eu quero ler, read em inglês. Então, R. Novamente eu vou verificar se o arquivo foi aberto com sucesso. Então, eu vou fazer a leitura. Esse processo aqui, então, eu vou trocar o fprintf é para imprimir, para escrever no arquivo. Eu preciso, então, alterar. Só que aqui já fica a primeira dúvida. Espera aí, quantas pessoas eu tenho no arquivo? Então, uma forma muito interessante, existem outras, mas uma forma muito interessante é a primeira informação que eu vou escrever no arquivo é a quantidade de pessoas que eu estou salvando no arquivo. Que isso, então, vai me ajudar aqui. Imagine que eu acabei de acessar o sistema e vou ler do arquivo. Essa minha variável vai estar zerada. Então, eu preciso preencher essa variável com a quantidade de informação que tem no arquivo. Então, vamos voltar aqui. Eu vou copiar esta linha, porque nós vamos escrever um inteiro. Então, se o arquivo foi aberto com sucesso, eu vou fazer isso antes do para, por quê? Porque eu vou escrever uma vez só. Vou escrever um número inteiro, vou saltar uma linha. Que número inteiro é este? É a minha variável quant, que representa a quantidade de pessoas, a quantidade de elementos que eu tenho no meu vetor. Depois que eu escrevi, então, esse número, eu vou, de fato, escrever as informações do vetor. Feito isso, agora, se eu conseguir abrir o arquivo com sucesso, da mesma forma como eu tenho o fprintf, eu tenho o fscanf para ler do arquivo. O scanf lê do teclado, o fscanf vai ler do arquivo. De qual arquivo? Desse arc que eu acabei de abrir. Qual tipo de informação que eu vou ler? Um inteiro, lembrando. Eu coloquei um \n para saltar uma linha. Então eu quero ler o inteiro e consumir aquele \n. Senão ele pode dar problema. Onde que eu vou colocar esta informação? Da mesma forma como no scanf a gente utiliza o e-comercial, aqui também eu utilizo o e-comercial. Onde eu quero salvar esta informação? Na minha variável quant. Então, eu acabei de ler do arquivo a quantidade de registros que eu salvei no arquivo. Feito isso, então, o nosso para agora vai funcionar corretamente. Se eu tiver lido aqui o número 2, significa que eu tenho 2 pessoas no arquivo, então o nosso para vai funcionar 2 vezes. Vamos agora trabalhar aqui no nosso para. Pergunta, eu poderia usar o fscanf para ler uma string? Poderia. E eu até vou fazer isso para mostrar qual que vai ser o problema. fscanf. Novamente, eu quero ler do arquivo. Qual informação que eu quero ler? Uma string, porque agora eu vou ler um nome, e aí eu preciso então de uma variável do tipo pessoa, que eu vou chamar de p, e aonde eu vou colocar esta informação que eu vou ler, e-comercial, na minha variável p.nome, é a primeira informação que eu salvei no arquivo, então é a primeira informação que eu vou ler. Ok. Próximo, fscanf. Vou ler deste arquivo. Qual a próxima informação? Um número inteiro seguido de um \n. Lembra, o \n tem que ser lido também. Aonde eu irei colocar essa informação? E-comercial p.idade. Por fim, fscanf. Vou ler do nosso arquivo. Agora eu irei ler um caractere seguido de uma quebra de linha e irei colocar em e-comercial p.sexo. Ok, fiz então a leitura das 3 informações. E aí, novamente, não esquecendo de fechar o nosso arquivo. Ok? Nós teremos um problema aqui, mas eu vou deixar esse problema acontecer para então dizer depois qual foi este problema. Se eu não esqueci nenhum detalhe, vamos rodar o nosso programa, vamos salvar algumas pessoas. Eu vou sair do programa e acessar novamente para tentar então fazer a leitura do arquivo. Opa, salvar em arquivo, eu preciso colocar aqui o ler do arquivo aqui no nosso menu. Então, opção 4, ler do arquivo. Nosso case 4, vou chamar o nosso procedimento ler do arquivo e finalizar com o break. Nunca esquecer do break. Ok, agora sim, vou rodar o programa. Então, eu vou cadastrar aqui ao menos 2 pessoas. Opção 1, Amarildo da Cruz, 35 anos, masculino. Opção 1 novamente. Maria das Graças, 20 anos, feminino. Então, vou imprimir o nosso vetor. Opção 2. Eu tenho, então, 2 pessoas cadastradas. Opção 3. Salvar em arquivo. E agora eu vou sair. Vamos verificar o nosso arquivo. Então, percebam que aqui no arquivo agora, observem a diferença. O que significa esse 2? Que eu possuo 2 pessoas registradas nesse arquivo. Primeiro, ou primeira pessoa, Amarildo da Cruz, 35 anos, masculino. Segunda pessoa, Maria das Graças, 20 anos, feminino. Agora eu quero entrar no sistema novamente sem cadastrar ninguém, ler estas informações e preencher o nosso vetor. Vamos voltar lá para o código. Então agora eu vou escolher a opção 4 para preencher o nosso vetor. Vamos verificar se vamos conseguir fazer essa leitura corretamente. Então eu vou escolher a opção 2 para imprimir. Percebam que não tem ninguém no nosso vetor. Opção 4, ler do arquivo. Agora opção 2 para imprimir. Percebam que deu algo de errado. Na verdade, eu ainda não posso afirmar que algo deu errado. Por quê? O cabeçudo aqui esqueceu uma parte extremamente importante. Percebam, pessoa P, eu li o nome, a idade e o sexo. Tchanã! Eu não salvei a pessoa no vetor. Então, a nossa lista na posição I precisa receber essa pessoa. Se eu tenho duas pessoas, então a posição 0 vai receber a primeira, a posição 1 vai receber a segunda. Como eu alterei apenas essa parte, eu tenho um arquivo já salvo, então vamos rodar o nosso código novamente e verificar se era só esse detalhe que estava faltando. Então, opção 2 para imprimir, o nosso vetor está vazio, opção 4 para ler do arquivo e opção 2 para imprimir. Ok, agora funcionou. Mas percebam, nome, Amarildo, opa, mas não era Amarildo da Cruz? Idade, a idade está completamente estranha ao sexo D. O que significa um sexo D? Por que que isso aconteceu? Porque a minha leitura está errada? Não, a leitura não está errada. Percebam aqui o nome A. Qual que é o problema? A leitura que nós fizemos da string. Nós temos um nome composto. Lembra que quando a gente utiliza o scanf para ler do teclado uma string, ele lê até o primeiro espaço? Pois é, o fscanf possui os mesmos problemas. Se possui espaço no nome, ele vai ler até o primeiro espaço. Se a minha variável para o nome tem tamanho, por exemplo, de 50 caracteres e o usuário digitar 200, ele também vai ler a sequência dos 200. Desde que não tenha espaço. Então, para ler string, nós vamos alterar, nós não vamos utilizar o fscanf. E era esse problema que eu queria que acontecesse aqui para mostrar para vocês. A leitura está correta, o problema é que nós estamos utilizando o fscanf e o scanf lê até o primeiro espaço. E o primeiro espaço está logo aqui, Amarildo, espaço, da, espaço, cruz. Então é por isso que ele está pegando um monte de caracteres e convertendo para inteiro, por isso que as informações estão completamente embaralhadas. Então vamos alterar esta linha. Nós vamos utilizar o que nós já conhecemos, que é o fgets. Então, onde eu quero salvar esta informação que eu vou ler? Na nossa variável p.nome. Qual a quantidade máxima? Vamos olhar aqui para o nosso vetor. O nosso vetor nome tem tamanho 50. Então, pode ser lido no máximo 50 caracteres. E agora, percebam a diferença. Se a gente quer ler do teclado, a gente coloca no terceiro parâmetro stdin, que significa o teclado, a entrada padrão do teclado. Só que agora eu não quero ler do teclado, eu quero ler do nosso arquivo. Então basta eu substituir aquele stdin por arq, que é o nome do nosso arquivo. E eu vou apagar esta linha. Percebam que eu só troquei o fscanf por um fgets. Lembrando, o fscanf, assim como o scanf, precisa do e comercial na frente da variável. O fgets não precisa do e comercial na frente da variável, ok? Eu só troquei esta linha, então, se eu rodar o programa novamente, compilar novamente o programa, as informações têm de ser lidas corretamente. Então, opção 2, o nosso vetor está vazio. Opção 4, eu vou ler as informações do arquivo e preencher o vetor. E agora, então, eu posso imprimir o vetor. Perceba que agora tudo funcionou como esperado. Amarildo da Cruz, 35 anos, masculino. Maria das Graças, 20 anos, feminino. Então, percebam como é simples ler e escrever de um arquivo. Tem várias outras funções que você pode testar, mas as mais utilizadas são esta, fgets para ler texto, fscanf para ler as demais informações, só que existem outras, assim como para escrever também existem outras, mas eu gosto muito destas aqui. São muito versáteis e a gente consegue adaptar para diversas situações. Então este vídeo já está ficando longo demais. Eu apresentei aqui como escrever e como ler informações em arquivo texto. Percebam que, vamos voltar no nosso arquivo, percebam que, por que arquivo texto? Porque você consegue abrir o arquivo e ler as informações que estão aqui dentro. Existe outra forma de escrever em arquivo? Sim, existe. Mas este é um tema para o próximo vídeo que eu vou acrescentar neste código. Nós podemos escrever ou ler de um arquivo em formato binário. Qual a diferença? Em formato binário, percebam que o que nós estamos escrevendo no arquivo é um tipo pessoa. Só que eu não consigo escrever o tipo pessoa de uma vez. Eu preciso escrever o nome, depois a idade, depois o sexo. Se eu escrevo no formato binário, eu consigo escrever o objeto pessoa de uma vez, sem fazer referência especificamente ao nome, à idade, ao sexo. Porém, um arquivo binário, você até pode abrir ele com editor de texto, só que as informações estarão todas embaralhadas. Terão vários caracteres estranhos, caracteres especiais. Nós humanos não conseguimos ler um arquivo binário, apenas o computador. Mas estas são cenas para os próximos capítulos. Pessoal, se ficou alguma dúvida, comenta no vídeo. Se você ainda não curtiu o nosso canal, curta o nosso canal. Compartilhe aí os nossos vídeos, ajude a divulgar conhecimento. E até o próximo vídeo, onde eu mostrarei então como escrever diretamente um objeto pessoa em um arquivo binário. Um grande abraço e até o próximo.